Serão 100 milhões de reais em investimentos nos próximos 12 meses no Hospital de Urgências de Goiás, que o governador Ronaldo Caiado fez questão de chamar de Novo Hugo. Os investimentos foram divididos em 4 etapas. A primeira etapa já começa no mês de setembro, com 60 milhões em obras. 35 milhões de reais serão destinados em equipamentos médicos, assistenciais e mobiliários. E 5 milhões serão para a modernização tecnológica do hospital. Toda a estrutura ela será remodelada, reconstruída, para que a gente possa ali ter, aí sim, um hospital de referência na área de urgência médica, como com o padrão de excelência do Albert Einstein. Segundo a administração aqui do Hugo, os investimentos e também as obras que devem acontecer aqui vão ser de forma gradativa. E isso não deve prejudicar o atendimento aos pacientes aqui do hospital. A gente criou um fórum que o Einstein participa lá juntamente com o Hugo, né? Que é exatamente para a gente trabalhar a integração e não ter pontos de estrangulamento na rede. Ou seja, a soma dos ótimos locais não perfaz o ótimo global se você não planeja de forma adequada. Então é preciso que esse planejamento ele trabalhe sem sobrecarregar o Hugo, já com as contingências em toda a rede. O termo de colaboração com a Sociedade Beneficente Israelita Brasileira Albert Einstein foi assinado pelo governador Ronaldo Caiado, com a presença do vice-governador e também de autoridades e diretores do grupo Albert Einstein de São Paulo. O Hospital de Urgências de Goiás já vinha sendo administrado pelo Albert Einstein há cerca de 3 meses, por meio de um contrato emergencial. Hoje, de forma emergencial, a gente assumimos o hospital com 60% dos leitos, e à medida que essas obras vão acontecendo, a assunção de mais leitos ela vai acontecendo com capacidade aumentando. Em abril desse ano, parte dos funcionários terceirizados do Hugo entraram em greve por atraso nos pagamentos. Além disso, a unidade teve outros problemas com as transições da última organização social que estava à frente da administração do hospital. Um dos maiores desafios da nova gestão é tentar diminuir as filas de cirurgias ortopédicas. Goiás foi o único estado no país que teve a coragem de apresentar a fila de espera de todos os hospitais, sejam municipais e estaduais.